Estamos aqui na Torre, uma comunidade rural do município de Santa Terezinha. Estamos participando aqui a convite da CDL de Vila Rica, da Assembleia realizada aí pela Associação Novo Horizonte, dos moradores ali do PA Reunidas 2, que desde o ano 2000 estão aí lutando num processo judicial para ter direito às suas terras. E agora já foi aí decidido em segunda instância pela reintegração de posse ao ex-senador Luiz Estevão. Então, a gente está acompanhando tudo aqui para que você possa ter noção do que realmente está acontecendo com essas pessoas e evitando assim que aconteça o mesmo que aconteceu ali na Estrela do Araguaia, o nosso antigo Poço da Mata, onde os produtores rurais, trabalhadores foram retirados das suas terras aí sem ter para onde ir. Bem, Jean, boa tarde. É com muito prazer que a gente vem aqui nesse momento, mais uma vez, manifestar o apoio a toda essa comunidade da Reunidas 2. Sem dúvida alguma, a Câmara Municipal vai estar aí de pronto para poder atender essa demanda que tanto carece esse pessoal, uma vez que o município de Santa Terezinha requer que esse povo permaneça na sua reverida área. A Reunidas 2 hoje tem mais de 300 famílias, famílias essas que têm sua rentabilidade, hoje toda voltada ao município de Santa Terezinha. Hoje, com a saída desse povo hoje, o município perde muito no seu contingente. Então, sem dúvida, a Câmara Municipal não vai medir esforço para que juntos a gente consiga buscar todas as entidades possíveis para que a gente possa dar sustentação para que esse povo permaneça na sua área. Hoje a gente está aí tramitando a busca de realizar uma audiência pública. A audiência pública é essa hoje, onde a gente já entrou em contato com a Ouvidoria Agrária, INCRA, Ministério Público, Assembleia Legislativa, Procuradoria Geral, para que a gente possa estar, sim, realizando essa audiência pública ainda este ano, dia 13 agora de dezembro, para que a gente possa chamar a atenção dessas instituições, para que ela possa abrir os olhos e não mais uma vez acontecer aqui na região do Araguaia o que aconteceu com o antigo Poço da Mata, que para nós foi um fiasco. Então, o que depender de nós, o que depender do município de Santa Terezinha e dessa Casa de Leis, eu, enquanto vereador, que aqui já tenho 4 mandatos no município, irei estar dando toda a sustentação possível para que a gente possa sustentar esse povo na sua referida área. Começar a falar com os moradores aqui, com os trabalhadores rurais que estão aí nessa luta por continuar com o direito à sua terra. Estamos aqui com o seu Darcísio. Esse seu Darcísio, há quanto tempo que tem que o senhor convive aqui, que o senhor mora na região, que o senhor cria a sua família como produtor rural na Reunidas 2? Desde de 99. O senhor veio em 99 para cá? Sim. A atividade que vocês exercem, vocês sobrevivem 100% do campo? Do campo, do gado, do campo, gado leiteiro. É pedir apoio a toda, vereadores, prefeito, todos órgãos competentes, pedir apoio para todos. A gente está se mobilizando para uma audiência pública que estará acontecendo no dia 13 de dezembro. Para isso, a gente convida a todos os possuidores de posse aqui da Reunidas 2, suas famílias, seus filhos, professores, alunos da escola, todo o comércio, todas as pessoas, parte política que tiver interesse em estar ajudando a gente, que venha somar com a gente para que possamos lutar pelos nossos direitos e adquirir essa terra por direito que já é nossa há mais de 20 anos que estamos aqui nessa região. O prefeito de Santa Terezinha estava convidado, sim, até se comprometeu a estar presente, mas devido a algum problema não compareceu na Assembleia. Mas na audiência pública, com certeza, ele se fará presente. E o prefeito de Vila Rica já se comprometeu em estar presente na audiência que vai acontecer no dia 13. Então, queremos também registrar, né, que Vila Rica está representando nessa comissão o presidente da Câmara Municipal, o Helder, que está representando mais, o Galinho, que está representando o Executivo. Então, estamos todos engajados nessa luta aí. E a gente quer, mais uma vez, reforçar o apoio e a participação de todas as pessoas que tiverem interesse em estar defendendo junto conosco o direito da nossa terra. Verdadeiramente estamos à frente, defendendo essa população aqui da Reunidas 2, são os possuidores, e eu acompanho esse processo desde o ano de 2004. Eu estou acompanhando esse processo, inicialmente somente era eu constituído nos autos, mas a partir de 2015 a associação achou por bem também constituir
é um escritório de advocacia de Cuiabá. Então fazemos uma parceria hoje, tanto eu trabalho no processo quanto eles. Na verdade, nós já tomamos a decisão e já fizemos o recurso, né? já ingressamos com recurso junto ao TJ, mas é com destinação ao STJ, né? Nós estamos ingressando com recurso especial, né, para que seja feita a aferição lá no Tribunal de Brasília, né, da questão de direito referente à decisão que o TJ tomou. Estamos aqui com Jair Rodrigues, que é o presidente da Associação Novo Horizonte, que está à frente aí dessa luta junto com todos os molhadores, uma assembleia muito, muito produtiva, com mais de 120 participantes, muita gente, né, seu Jair? Exato. Fico agradecido que o pessoal atendeu, né, o edital de convocação e aí compareceu bastante gente, né? Esperávamos mais um pouquinho, mas tá bom. Pessoal unido na luta pelo que nós estamos trabalhando aí, o objetivo, a posse definitiva das nossas terras. A gente estava falando agora há pouco com a senhora Irene, ela me falou que tem uma audiência, uma assembleia maior marcada aí. O senhor podia estar falando um pouco desse assunto, convidando as pessoas, não só da comunidade, as pessoas que se interessarem por essa causa, os gestores da cidade vizinha. O senhor pode ficar à vontade aí para estar convidando eles. Exatamente. Nós estamos aí articulando, tem uma comissão, né, articulando essa audiência. A princípio ela está marcada para o dia 13 agora, dependendo de algumas confirmações de alguns órgãos que é necessário estar presente, mas desde já eu já deixo aqui o convite para o pessoal, a população, Santa Terezinha, Vila Rica, Confresa, Porto Alegre, que são aqui próximos de nós, a estar presente. Nós vamos estar, durante esses dias que se aproxima dessa audiência, nós vamos estar realmente confirmando se realmente vai ocorrer essa audiência no dia 13, pelo motivo que precisamos de a confirmação de alguns órgãos que é essencial na audiência. O senhor fala órgão do governo estadual, do governo federal? Do governo estadual, que é o MP, né, o Ministério Público, o INCRA, Superintendência do INCRA de Cuiabá, o Procurador Federal do INCRA, o Ouvidor Agrário Nacional do INCRA, lá em Brasília. Esses órgãos é de extrema importância estar presente. E nós não estamos ainda, nós estamos tendo dificuldade de agenda com esse pessoal. Só para frisar com o senhor, então assim, são quantas famílias hoje assentadas? Aqui dentro tem mais de 200, em torno de beirando 300 famílias aqui dentro, da reunidas dois. Todas elas com risco de ficar sem suas propriedades? Todas elas correndo risco. Aliás, nós estamos com reintegração de posse lá para que isso aconteça. Nós estamos correndo, entramos com recurso no STJ para evitar, né, que essas mais de 280 famílias sejam retiradas daqui de dentro. Isso inclui até a comunidade? A comunidade aqui está dentro da área também? Vai acabar a escola, acabar a comunidade rural, tudo? Exatamente. A Vila Paulista aqui, conhecida como Torre, está dentro da Reunida 2. Acontecendo isso aí, pode acabar tudo isso aqui, né? Assim como ocorreu lá no Posto da Mata. Aqui corre um grande risco de acontecer uma reintegração de posse e essas famílias ser retiradas dentro. A vila aqui pode chegar ao fim também. É isso aí, muito obrigado, presidente. Presidente, a gente vê aí vários movimentos. Agora surgiu um movimento aí de uma criação de um novo estado do Araguaia. Esse movimento, às vezes, político, que não chega a muita coisa. Mas, gente, eu quero chamar a atenção de todos os políticos da nossa região, de todos os cidadãos da nossa região. Vamos ficar atentos para essas questões. A gente passou por um processo eleitoral e, infelizmente, mais uma vez, ficamos sem nenhum representante da região. Mas vamos se unir toda a imprensa, vamos se unir aí aqueles produtores rurais que são vizinhos aqui da Reunidas 2.
Vamos reunir os prefeitos da região, os vereadores, e vamos estar presente aqui nessa audiência. A gente vai ficar esperando o senhor passar para a gente. Assim que o senhor marcar a audiência, a gente vai estar divulgando em todos os nossos meios de comunicação. E estamos juntos, juntos aí nessa luta para que a Reunida 2 não se torne aí mais uma triste história contada por muitos, assim como aconteceu ali no Poço da Mata.